Fala galera, ó, aqui eu vim mostrar a casa de laje, como eu fiz no último vídeo, só que eu tinha apagado. Aí eu vou fazer outra, só que essa daqui eu vou fazer a outra de madeira. Vou fazer a outra de madeira. Vamos lá, deixa eu ir pra cá. Vou fazer 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Vou botar só 13. Um, dois, três, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Agora aqui é só fazer tudo mesmo também. Deixa eu ver. Opa. Pronto. Vai ser assim. O tamanho dela. Do tamanho que vocês preferirem. E o bloco. Botar ela. Quantos metros é? Pera aí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pera aí. Botei ela muito grande. É. 1, 2. Pera aí. Deixa eu contar aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Não. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Ó, 14 blocos de altitude. Eu gosto muito de casa grande. Pronto, agora assim. Pera aí. Opa. Pessoal, eu vou fazer o seguinte. Assim que eu terminar os muros, eu vou fazer, sabe como? Assim que eu terminar os muros, eu vou fazer. Eu volto de novo com o vídeo. Pronto, galera, voltei. Ó, já fiz tudo. Só pra vocês verem. Fiz tudo. Então nós vamos mudar aqui esse vrido azul pelo vrido marrom, que fica mais bonito com madeira. O painel marrom fica mais bonito. E nessas horas não use vrido, assim, os blocos. Use o painel. O painel ele é mais fácil. Deixa eu ver aqui. Licença. Deixa eu botar aqui. Opa. Agora, pra gente terminar o telhado, a gente vamos fazer desse mesmo jeito, ó.
Espera aí que tá meio ruim. Tô tombando hoje. Deixa eu ir pra trás. Que tá meio difícil. Opa. Vou fazer assim. Deixa eu ajeitar aqui, pessoal. Dia. Pronto, agora é só escolher a parte da frente. Vou fazer igual aquela dali, vou escolher aqui também. Pera aí. Eu resolvi botar o piso branco. Pera aí, galera. Assim que eu terminar o piso, eu lhe mostro. Pronto, galera. Eu já aproveitei e botei umas iluminações. Eu não gosto muito daquelas luzes. Aí vai ficar desse mesmo jeito. Aí as escadas. Eu tava querendo fazer de escada de quartos, mas deixa pra lá e vamos fazer de madeira mesmo. Eu gosto de fazer dessa. Essa daqui é bem melhor. Deixa eu ver então onde é que vai ser. Então eu vou botar aqui, assim, vou chutar daqui. Daqui vai dar. Opa. Deixa eu ficar voando aqui. Que como eu disse a vocês, a parte 1 da outra casa eu fiz. Mas a parte 2 é que saiu meio ruim. Aí eu resolvi, para poder não ter tanto trabalho para me fazer a parte 2, eu já resolvi fazer logo essa casa aqui. O jeito que eu tô fazendo essa casa é o mesmo jeito que é o mesmo jeito daquela lá que eu fiz. É só mudar os blocos. Tudo do mesmo jeito, só mudar as coisas. Deixa eu ver aqui. Vamos ver. Pera aí. Deixa eu tirar esses dois tochos. Vai ser assim.
Opa. Vamos ver. Vai ser desse mesmo jeito. Aí, deixa eu pegar agora esse bloco. Ele mesmo. Vai ser ele mesmo. Aí você chega aqui e faz assim. Aí você chegar aqui, só vocês empurrar pra cá. Eu vou contar 5 blocos, 5. Aqui já tem 2. Três. 4. E esse daqui vai ser o 5º. Opa. Pronto, vai ficar desse mesmo jeito. Aí você se pergunta, como é que vai ficar? Vai ficar desse mesmo jeito aqui, ó. Eu vou botar uma escada e vou deixar desse mesmo jeito. Só vai mudar uma única coisa, só vai mudar as cores. Com a madeira só presta o painel marrom. O painel marrom fica mais bonito. Eita. Deixa eu ver aqui. Opa. Aff. Mas que raiva. Ah. Pronto. Agora só é assim. Deixa eu ver aqui. Aff. Tá bugando muito. Eu vou deixar assim por enquanto. Só pra eu fazer uma coisa aqui. Eu vou botar aqui. Só quebrar esse painel aqui. Opa. Deixar assim. Pronto. Ó, uma escada já. Vou já fazer assim. E olhar. E não é só isso. Ainda vamos ter que fazer piscina. Opa. Deixa eu ajeitar aqui. E olha. Se precisar. Só fazer isso. Pessoal, vou fazer uma coisa rapidinho. Nesse instante eu volto.
Pessoal, eu resolvi fazer desse mesmo jeito. Aqui, ó. Resolvi fazer deste jeito. Opa, desculpa. Ó. Desse mesmo jeito. Passei umas tochas assim aqui ao redor para iluminar mais. Ó. Para poder iluminar. Aí ainda vou passar a tocha aqui embaixo. E botei isso aqui, umas gradinhas para poder ter mais segurança. Mas eu espero que isso aqui não empate. Pera aí. Empata não. Ui. Então eu vou fazer desse mesmo jeito. Afi. Opa. Agora eu vou pegar vidro, que é o bloco mesmo. Vou pegar vou pegar dessa cor. Não, vou pegar o laranja. Pra ver se combina. Pera aí. Combina. Eu vou fazer desse mesmo jeito. Desculpa aí, pessoal. Pera aí. É acima da porta. Quase em cima. É. Botando o bloco pro final. Opa. E aqui. Deixa eu pegar aqui esse bloco. Desculpa. Que eu não tô passando os grupos dos amigos. Deixa eu ver. Lá foi até o penúltimo de cima. Então vou aqui, aqui, aqui. Não, aqui já foi o último. Então vai ter que ser até aqui. Aqui fecha. E aqui deixa. Naquela outra, pessoal, eu não fiz isso por causa que eu não tinha me lembrado. Mas nessa daqui eu me lembrei e fiz até outras coisas e tô até melhorando ela. Aí eu pego aqui, já sei. Agora eu vou pegar o preto. Um preto não tão forte, só um pouco forte. Pera aí. Agora eu vou fazer assim. É assim. Ó. Parecendo um olho e etc. Só que eu não sei, parece as bochechinhas assim. Deixa eu ver. Ah, piscina. Com a piscina, você só vai precisar disso. Ó, veja. Cadê aqui? A piscina, você pega ou esse bloco ou esse. Da última vez eu fiz... Eu vou ver qual que fica melhor. Então eu vou fazer assim. Vou pegar aqui. Vocês fazem assim. Desculpa. Me empolguei um pouco. Esse daqui. Vai ser só um pouquinho mais maior. Assim. De largura agora vai ser grande. Agora assim. Vai ter que ser muito maior. Opa.
Pronto, daqui tá bom. Pera aí. Opa. É, daqui já está muito bom mesmo. É. Daqui mesmo? É. Que é uma piscina muito grande. Só chegar aqui. Ô pessoal, assim que eu terminar isso, essa parte, assim que eu tiver terminado de escavar e de colocar o. Opa! Assim que eu terminar de tirar essa terra e colocar uma das pedras, eu volto, tá? Pessoal, olha o jeito que ficou. Ó, aí tem esse prisma, que é esse daqui, que é este, e tem este. Aí o que eu achei melhor foi este. Eu vou ficar com ele. Opa. Para vocês fazerem a piscina, vocês cavam a partir de 2, para poder a piscina ficar bem bonita. Você cava 2 blocos, que é um de cima que você vai arrodear ele de assim do bloco que você quiser ir a água, e o de baixo é para você colocar os prismas. Aí esse daqui só é o prisma. O outro é bloco de prisma de não sei o que. Pera aí, o outro é tijolos de prisma. Esse daqui é prisma. Deixa eu ajeitar aqui. Ele vai ficar bem bonito, vocês vão ver. Vai ficar desse mesmo jeito, pessoal. Ó, vai ficar tudo desse mesmo jeito. Ó, ainda vou fazer uma lareira, só que vai ser em outro.
esse daqui é a parte 1. Aí eu vou fazer na parte 2, vou fazer uma lareira. Aí por enquanto, assim que acabar, pessoal, eu vou arrodear, assim que acabar eu volto. Pessoal, já fiz tudo, ó, do jeito que ficou, opa, do meu slime aqui que morreu, ó, já fiz tudo, bota desse jeito, por causa que quando é de madeira, quando a casa é de madeira, de bloco de madeira, eu faço um bloco ou de quartzo ou de concreto branco, a piscina, mas quando não é, opa, é um trampolim, assim, espera aí. Pronto, é só colocar uma escada. Pronto, agora é só pegar o balde de água. Água. Licença. Água. Nós ama água. Nós ama água. Nós ama água. Vamos ver. Agora é só a gente pegar aqui. Pronto. Ah, foi lá. Pronto, pessoal. Aí eu vou deixar desse mesmo jeito. Aí vai ficando por aqui. Por causa que eu não gosto de vídeo longo. Aí o vídeo já vai em 27 minutos. Então, vamos no próximo vídeo, que vai ser a parte 2. A gente vai fazer a lareira. Fui!